Saudações, meus queridos gafanhotos, meus pequenos gafanhotos. Hoje quase que não saiu. Olha, o negócio tá tão tenso que quase que o meu pequeno gafanhoto ficou pelo meio do caminho. Muito bom, muito feliz por saber que você está aí assistindo mais uma nossas aulas. Eu tenho certeza que você está fazendo suas observações, suas anotações. Olha, nesta nossa aula de agora, eu não vou nem parar muito tempo para conversar com você, tá, meu pequeno mequetrefe? Sabe por quê? Porque a gente vai agora entrar num profundo desse iceberg. Agora a gente vai mergulhar numa água turva da ondulatória, onde a gente vai falar de fenômenos que são um pouco mais bem elaborados, assim possamos dizer. Então, sem muita delonga, vamos lá, Robertão, falando das qualidades fisiológicas do som e do efeito Doppler. Pois é, você sabe o que é uma qualidade fisiológica do som? Primeiro, você tem que entender que o nosso aparelho auditivo, ele vai funcionar por meio da identificação da vibração. Pois é, ele não entende a palavra propriamente dita. O nosso sistema da percepção do mundo, ele sempre vai fazer conexões. A neuroplasticidade cerebral, ela possibilita que a gente tenha conexões de vários lóbulos cerebrais, permitindo que a gente possa entender alguém, mesmo a pessoa só mexendo a boca, que é a linguagem, né? A leitura labial. Então, uma vez que você tem a produção de um som, esse som, ao adentrar no nosso canal auditivo, ele vai fazer com que órgãos, ele transforme o impulso da onda em impulsos elétricos. E esse impulso elétrico, ele vai para o lóbulo temporal, as nossas têmporas, fazendo com que haja a identificação daquilo que a gente entende como um som e daquilo que a gente tem a percepção do nosso mundo real. O que acontece é que o cérebro, ele vai fazer a interpretação desse som, que é, no caso, os nossos fenômenos ondulatórios. Então, é importante que, para a gente entender que para esse fenômeno ocorra, nós temos que ter uma velocidade desse som. E esse som, ele não tem a mesma velocidade dependendo do meio material por onde ele se propaga. Não sei se você sabe, meu pequeno gafanhoto. Você que tá aí, você deve estar olhando assim: ah, Paulinho, mas o som tem a velocidade 340 dos meios. Oh, mequetrefe, não diz isso, mequetrefe. Porque de acordo com o meio onde ele se propaga, essa velocidade muda. Lembre-se que uma onda, ela é uma perturbação de um meio. E nós estamos falando de uma onda mecânica, que precisa de um meio material. No estado gasoso, as moléculas estão muito afastadas umas das outras. Por isso que a velocidade do som no ar é de apenas 340 metros por segundo. Mas quando a gente vai para a água, por exemplo, essas moléculas já estão mais agregadas. Isso faz com que essa velocidade, ela passe agora para mais ou menos 1.500 metros por segundo. E quando a gente entra no estado sólido, principalmente os metais, podemos ter valores superiores a 4.400 metros por segundo. Pois é, mequetrefe. Então, quando a gente fala então dessa velocidade e que você tem um objeto que ultrapassa a própria velocidade do som, você vai ter fenômenos esses chamados de efeito Doppler e das qualidades fisiológicas do som. Então, para a gente entender um pouco melhor, vamos falar um pouquinho da fisiologia da audição. Robertão, joga na tela, Robertão! Então, nós temos a parte externa do ouvido, né, onde ele vai ter a captação do som, onde a nossa orelha, como nossa caixa acústica, e eu não sei se você sabe, viu, mequetrefe? Você, como sua impressão digital e sua íris, assim como essas duas características, a nossa orelha, ela é única. Olha que maravilha! Robertão, joga pra mim, Robertão, que eu quero falar isso olhando no olho do meu mequetrefe. Mequetrefe, você é um ser único, você é uma única pessoa no mundo que tem a sua impressão digital, a sua íris e a sua orelha. Olha pra aí que maravilha. Ó, joga na tela, Robertão. Então, após ser captado, o tímpano leva o som para o ouvido médio, onde você vai ter lá o martelo, a bigorna e o estribo. Dessa maneira, esses órgãos, eles vão fazer com que o som, no caso, no ouvido interno, ele seja amplificado, exatamente, porque você tem uma caixa acústica aí, onde ele vai ser amplificado entre 30 a 60 vezes pela janela oval, que dá início ao labirinto e o caracol, que são os responsáveis por transformar o impulso de uma onda mecânica em impulsos elétricos. No ouvido interno estão as terminações nervosas, que se comunicam com o cérebro. Então, ó, você tem aí essa ilustração em que o som, ele, ao adentrar no nosso canal auditivo,
motivo, ele vai ser exatamente pelo labirinto e o caracol transformado, tá, em estímulos elétricos que vai para nossas regiões da têmpora. E aí a gente vai falar das qualidades fisiológicas do som, qualidades essas que são a altura, a intensidade, volume e o timbre. E aí, mequetrefe, é importante que você anote isso com muita atenção, porque é tema de muita confusão. Quer um exemplo? Você está ouvindo aquela música que você gosta, e aí você está naquela sofrência, ruendo, levou aquele pá de chifre no pé do quengo, e aí você está lá repetindo a música 30 vezes, e você diz, ah, eu vou aumentar o som. Olha aí, mequetrefe, já está errado. Já errou, mequetrefe. Porque quando você fala aumenta o som, o correto seria você falar assim, falar agudo. Porque quando a gente fala de aumentar o som, nós estamos fazendo com que a frequência da onda aumente. E assim ela fica aguda. Gostou? E aí, tá vendo aí, mequetrefe? Então, falar aumenta o som, deixar o som alto, é fazer a frequência dele aumentar. E isso faz parte da qualidade fisiológica do som. Essa qualidade a gente vai definir primeiro como altura. E é importante você entender que a altura do som não tem nada a ver com você gritar com alguém, tá, mequetrefe? A altura está associada à frequência. Quanto maior a repetição, quanto maior a frequência de uma onda, maior vai ser o som. Só que quando a gente aumenta a frequência de uma onda, o som torna-se aos nossos ouvidos um tom agudo. Da mesma forma, quando você diminui a frequência, esse som passa a ser ouvido por nós de uma maneira mais grave. Então, nosso campo auditivo, e aí tem essa imagem, você tem, por exemplo, elefantes que conseguem identificar o som pela própria vibração do chão, os animais, cachorros, gatos, golfinhos, morcegos, cada um ele vai ter uma percepção auditiva diferente, que é a qualidade que ele vai distinguir do som grave e do som agudo. O que acontece é que quando a gente tem o aumento dessa frequência, é importante você entender que aumentar o som é aumentar a frequência. E quando essa frequência aumenta, o som ele fica agudo. E se alguém chegar para você, ah, Paulinho, fala baixo, porque você está falando muito alto. Aí você vai responder para a pessoa desse jeito. Porque falar baixo não é falar baixinho. Falar baixo é reduzir a frequência. E quando você reduz a frequência, a sua voz ela passa a ficar grave. Gostou? Então, isso significa a altura do som. Então, o nosso som audível, que ele vai numa escala de frequência entre 20 a 20 mil Hz, ele vai ser classificado como alto e baixo, alto sendo um som agudo e baixo um som grave. Lembrando que um som agudo é um som de alta frequência. E um som grave, por sua vez, de baixa frequência. Lembre-se que frequência é o inverso do período. Então, pensa agora comigo, tá, mequetrefe? Se eu tenho uma onda e que essa onda ela vai ter uma repetição maior, faz sentido para você que o comprimento de onda dela vai diminuir? Pois é. Então, ondas de alta frequência, o comprimento de onda delas são menores, porque elas vão estar mais próximas uma da outra. Veja nessa imagem que você tem um som agudo e um som grave. E note que, nesse caso, você tem a altura do som sendo classificado pela frequência que ela tem. Então, o que é que faz um som ser grave? É você aumentar a frequência e o aumento dessa frequência vai reduzir o comprimento de onda. Já o som grave, a frequência ela vai diminuir, deixando o comprimento de onda dela maior. Belezinha? Então é importante você entender essa relação do comprimento, tá ok? E aí a gente passa para a nossa segunda qualidade fisiológica, que é essa sim, é onde a gente fala da intensidade e volume. Lembra que a gente tem o costume de dizer, ah, aumenta o som, não é aumentar o som. A palavra correta é dizer, deixe o som mais forte, porque a força do som, falar forte é falar utilizando toda a energia do seu pulmão para aumentar a intensidade da voz. E falar baixo, na verdade não é baixo, é falar fraco, é quando você reduz a intensidade de som. Ô, mequetrefe, você não está com um problema no seu aparelho de TV não, tá? O que está acontecendo é que eu quero te mostrar o que acontece quando nós falamos fraco. É quando a gente reduz a intensidade. Perceba que a qualidade fisiológica da
intensidade está associada agora à amplitude. Enquanto a altura estava associada à frequência, a intensidade está associada à amplitude. Então, um som, quando ele é forte, a amplitude aumenta. Já um som fraco, a amplitude vai ficar menor. Então, essa intensidade sonora, ela vai ser forte ou fraca, e essa intensidade está associada à amplitude de uma onda. Belezinha? Então veja nessa imagem, ó, que nós temos uma onda fraca, uma onda de baixa amplitude, uma onda alta, uma onda forte, uma onda de alta amplitude. Perceba agora que a gente pode fazer brincadeiras com relação à intensidade e com relação à altura. Lembre-se, a altura, ela é agudo se for de alta frequência e grave se for de baixa frequência. Então, eu posso falar agudo e forte. E também, eu posso falar agudo e fraco. Da mesma forma, eu posso falar grave e forte. E também posso falar grave e fraco. Porque está associado à forma que a gente relaciona tanto a frequência quanto a amplitude. Belezinha? Na intensidade do som, a gente pode também definir a potência que ele vai ter. E essa potência do som é a relação entre a energia, tá, que vai ser emitida pela a área de secção, que vai ser obtida pela área da secção de uma esfera, que é 4πr². No caso, pessoal, essa intensidade sonora, ela pode e vai definir uma tabela, uma classificação que faz com que esse som, ele se torne mais agradável para a gente ou não, que é onde a gente fala do nível sonoro. Por exemplo, existe uma falácia muito grande em que as pessoas atribuem às crianças com espectro autista, que estão classificadas no TEA, como crianças que são sensíveis ao som. Entenda, não é sensível ao som, até porque muitas delas também falam forte. O que acontece é que elas são sensíveis ao nível sonoro. O que incomoda uma criança que está no espectro autista é o nível sonoro, que é o ruído. Faz sentido para você? Não é a força do som, porque muitas vezes, como eu te falei, ela própria vai estar gritando, brincando, participando. Mas o que acontece é que quando esse nível sonoro ele atinge certos valores, isso passa a ser desconfortante para o cérebro de uma criança que está no espectro autista. Para a gente calcular essa intensidade sonora por meio do nível, eu adaptei a equação que você só vai encontrar aqui, viu? Olha aí, mequetrefe, vê que exclusividade. Essa equação que eu estou colocando para você não é a equação que você vai encontrar na internet, não, tá? Essa equação é uma adaptação, onde vai se tornar de uma maneira mais didática você calcular a intensidade sonora por meio do nível. É muito simples. Uma vez que ele te deu o nível sonoro, que a unidade é o decibéis, você vai dividi-lo por 10 e subtrair por 12. Olha só, e o resultado dessa operação é o expoente da intensidade sonora. Nessa tabela, vocês estão vendo aí o nível de decibéis, como tem da respiração, de uma folha, de um sussurro, do barulho de uma geladeira e até de barulhos mais intensos, tá? Por isso que pessoas que trabalham em shoppings, que trabalham em aeroportos, em locais que têm muito ruídos, eles precisam usar por um mecanismo, né, de um tapão, tapar ouvidos, tá, por segurança do trabalho. E aí a nossa última qualidade fisiológica do som, ela é chamada de timbre. Essa qualidade está associada à distinção do som, ou seja, vários instrumentos musicais tocando as mesmas notas musicais e você entendendo que cada um toca, são instrumentos diversos, diferentes. Ou seja, o timbre é a percepção que a gente vai ter da mesma nota musical ser tocada por instrumentos diferentes e você conseguir distinguir. Por exemplo, se eu tivesse aqui com um violão tocando a nota sol e tivesse com um violino ou uma flauta, será que você ouviu o som do mesmo jeito? É óbvio que não. Então, essa distinção é o que a gente chama de timbre. Muito bom! Então, o timbre está relacionado com a forma da onda. Então, perceba aí que nós temos duas ondas que têm o mesmo comprimento, se você prestar atenção direitinho, mas o formato dela é diferente, tendo um timbre diferente. Então, perceba que esse timbre é essa qualidade fisiológica que nos distingue, tá, um som do outro. Então, a gente tem aí, ó, a relação da altura que está associada à frequência. Ondas de alta frequência são agudas, são ondas altas. Ondas de baixa frequência são ondas
fracas, ondas baixas, e a intensidade, por sua vez, associada à amplitude, como forte e fraca, e há o timbre pelo formato. E também tem a questão da duração de uma onda, tá ok? Muito bom. E aí, para a gente finalizar nossa aula de hoje, a gente vai falar do efeito fisiológico do efeito Doppler. Esse efeito Doppler, pessoal, é a característica que nós vamos ter da percepção como nós ouvimos o som. Você já parou para perceber que quando você está numa rua, a ambulância, ela quando está se movendo por trás de você, o som da sirene é de um jeito, mas quando ela passa, você já notou que esse som ele muda? Aí você deve estar dizendo, ah, Paulo, óbvio que muda, porque a sirene fica mudando a música. Ô, mequetrefe, em verdade, te digo, o som é o mesmo. A percepção que fez você entender a diferença do som foi o efeito duplo. O que acontece é que a gente tem que entender que quando os objetos eles se aproximam de um observador, esta onda, ao se aproximar de um observador, ela vai aumentar a sua frequência. Dessa maneira, lembre-se que quando se aumenta a frequência, o som fica agudo. Ele vai fazer com que o comprimento de onda diminua. Mas da mesma forma, quando esse objeto ele se afasta, o que vai acontecer é o inverso, é uma redução da frequência, deixando o som mais grave. Então, quando um observador ele está vendo um objeto se aproximar dele, o som nesse momento ele vai ficar mais agudo. E quando ele se afasta, o som ele reduz a sua frequência, ficando grave. Grava isso porque a gente vai precisar para entender a equação do efeito Doppler. O que acontece é que o observador também pode interagir com o objeto. Se o observador se aproxima ou se ele afasta, não importa. O que interessa é que se nós nos aproximamos de uma fonte, a frequência vai aumentar. Se nós nos afastamos dela, a frequência vai diminuir. E dessa maneira, a relação da equação do efeito Doppler, ele vai estar associando exatamente essa relação, tanto da fonte quanto do observador se aproximando ou se afastando. Perceba que, olha, antes de qualquer coisa, viu, mequetrefe? Robertão, me bota na tela aí, Robertão. É importante você entender que essa equação ela é grande, ela é feia, mas ela não é uma equação difícil. Basta apenas você entender que a frequência que nós ouvimos, que é a frequência aparente, ela é a frequência real multiplicada por essa relação da velocidade do som sendo dividida pela própria velocidade do som com a seguinte diferença. Note que você tem um sinal de mais ou menos do observador e mais ou menos da fonte. Para você saber se é mais ou menos, basta você lembrar o que acontece com a fonte e o observador. Lembrando que quando se aproxima, existe um aumento. Então, quando eu quero aumentar uma divisão no numerador, ela fica positiva. Mas quando eu quero aumentar uma divisão pelo denominador, ela fica negativa. Faz sentido para você? Então, onde é que a gente vai ter o efeito Doppler aplicado na prática, no nosso dia a dia? Por exemplo, na medicina, quando você vai fazer um exame, você talvez já deve ter ouvido, ah, faz o exame com Doppler. Exatamente, porque no caso o que vai acontecer é que é o som emitido ao ser refletido, ele vai identificar a intensão, ou seja, a intensidade recebida do som. E isso ele vai classificar por um espectro de cor, fazendo com que ele tenha a precisão do tamanho dos órgãos que você tem sem necessidade de abrir seu corpo. Outra aplicação é na meteorologia. Então, através da temperatura de uma nuvem, você pode fazer com que identifique como essa nuvem se move e dessa maneira se entender que tipo de movimento ela vai fazer. Ou seja, você está utilizando o efeito Doppler nas condições climáticas, como também nos radares. Você sabia que no radar, para ele saber a velocidade que você está utilizando, é o efeito Doppler? Como também na questão das galáxias. Então, o efeito Doppler é exatamente esse efeito que vai te dar essa percepção. Então, ó, para a gente responder uma questão para finalizar nossa aula, tem aí um título, uma questão que tem um enunciado muito grande, mas esse enunciado é para explicar um contexto. O que vai acontecer é que no final ele diz o seguinte, olha, uma pessoa ela tem um nível sonoro de 40 decibéis. Qual a intensidade sonora? Lembrando que a intensidade sonora mínima para a audição humana, ou seja, o limite, é essa intensidade de 10 elevado a menos 12. Bom, pela fórmula adaptada que eu te ensinei, você vai pegar o nível sonoro, dividir por 10 e em seguida subtrair por 12. E olha que maravilha, 40 dividido por 10 dá 4, menos 12, você tem aí uma intensidade de 10 elevado a menos 8, dando como alternativa a letra A.
Muito bem, mequetrefe! Ô, Roberto, joga para mim. Com isso, nós finalizamos nossa aula de hoje. Quer saber mais? Vai lá no meu Instagram, arroba Paulo Vieira Hipnose, que eu vou poder te dar mais outras dicas. Hoje, nós vimos sobre dois fenômenos muito importantes, o efeito Doppler e também as qualidades fisiológicas. Se você não entendeu alguma dessas explicações, eu recomendo que você pause o vídeo e assista novamente. E nós nos encontramos já já na nossa próximo final do bloco de ondulatórias. Um grande abraço para você e até a próxima. Tchau, tchau!